rei Senaqueribe afrontou a Israel, mandou a carta a Ezequias, desfazendo do teu Deus, dizendo: quem te livrará do poder de minhas mãos? Pois nações mais poderosas eu já fiz cair no chão. Ezequias reenviou a carta ao remetente seu, pois o inimigo não afrontou a ele, mas dirigiu-se ao teu próprio Deus. E cobriu-se de panos de saco, rasgou suas vestes no templo e entrou, e estendeu a carta para os céus e fez a seguinte oração ao Senhor: ó Senhor Deus de Israel, que habita entre os querubins, ouve a oração do teu servo e levanta-te por causa de Israel. Inclina-te e veja a terrível afronta de Senaqueribe, a qual veio com seus deuses afrontar a ti, ó Deus vivo. Livra-nos de suas mãos poderosas, para que toda a terra, povos, vejam que tu és o único Deus. Deus se levantou do trono e logo respondeu, mandou um anjo poderoso e a espada desceu. 185 mil homens do exército da Síria morreram. Senaqueribe então fugiu pra tentar se esconder, mas os olhos de Deus tudo pode ver. Então seus filhos o mataram diante dos deuses, brincou com Deus, tem que morrer. Mas não brigue com Jeová, não afronta o seu nome, ele é fogo que consome, com juízo descerá. O soberbo, o arrogante, o atrevido ele abate e o humilde exaltará. Não toque nos seus ungidos, não aflige os escolhidos, a igreja é a menina dos olhos de Jeová. Ele é dono desse povo, pra tocar em ti primeiro vai falar com Jeová. Manda carta pra Jeová, manda carta pra Jeová. Quem te afronta, afronta ele, tua vida irmã é dele, deixa ele operar. Manda carta pra Jeová, manda carta pra Jeová. Quem te afronta, afronta ele, tua vida irmã é dele, deixa ele operar. Deus se levantou do trono e logo respondeu, mandou um anjo poderoso e a espada desceu. 185 mil